Fala pessoal, tudo bem? Aqui o Edu. E antes de assistir o vídeo, já deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Comemorando o Dia das Crianças, decidi deixar aqui uma pequena lista de jogos que fizeram minha cabeça quando era jovem. Época boa, onde o que existia de importante era a diversão. Você sentar em frente à TV e passar horas brincando com seu jogo favorito. Isso antes de sua mãe chamar para você ir dormir. Acho que Mario fez parte da vida de muitos inscritos aqui do canal. O encanador que ganhou o mundo me fez passar horas e horas com o controle na mão. Como mascote da Nintendo, Super Mario ficou marcado na história dos videogames. Nunca foi tão bom correr tanto e tão rápido. Eu adorava ver aquelas cenas rápidas cruzando o cenário e aquele som marcante. Sonic era simplesmente demais. A geração 16 bits que não volta. Sonic esse ano fez 21 anos. Esse só quem for da velha guarda. Esse jogo rodava no Atari e ficou conhecido no Brasil como Pega Ladrão. Era muito divertido ficar tentando fugir. Aladdin marcou minha infância porque foi um dos jogos que eu consegui terminar naquela época. E também porque gostava muito de Aladdin, é claro. As músicas e os cenários eram bem detalhados e era um show à parte. Boas lembranças. Nunca existiu um jogo mais divertido para se jogar com os amigos. Lembro de deixar aberta a hora na casa do videogame e ir embora minha mesada toda do mês. Mas que valia a pena, valia. Até saber que iria apanhar quando chegasse em casa. E vocês, qual foi o jogo que marcou sua infância? Deixa aqui nos comentários. É isso aí, pessoal. Obrigado por assistir mais esse vídeo. Um abraço a todos e fui.